dia, senhores vereadores, público, imprensa, os internautas que nos acompanham. Quinta sessão ordinária da segunda sessão legislativa da 17ª legislatura da Câmara Municipal de Barueri, realizada em 6 de março de 2018. Solicito ao senhor secretário que faça a chamada dos senhores vereadores. Bom dia a todos. Vereador Alain Miranda, vereador Barrão, vereador Cascata, vereador Fabião, vereador Fabinho do Imperial, vereador Chico Vilela, vereador Jânio Gonçalves, vereador Zé de Melo, vereador Zé Baiano, vereador Robertinho, vereador Luiz Supermercado Silva, vereador Luizinho do Camargo, vereador Ornedo Neves, vereador Neto Amorim, vereador Rafa Gente da Gente, vereador Reinaldo Campos, vereador Rodrigo Rodrigues, vereador Carlinhos do Açougue, vereador Sérgio Baganha presente, vereador Silvio Macedo e vereador Wilson Zufa. Havendo número legal nos termos do artigo 101 do regimento interno desta casa, esta presidência, invocando a proteção de Deus e inspirado nos edípios princípios da democracia, da justiça e do direito, declara aberta a presente sessão ordinária. Solicita aos senhores vereadores que se mantenham em pé para a observância de um minuto de silêncio devotado ao nosso Deus Todo-Poderoso. Convido o vereador Neto Amorim para fazer a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada conforme a resolução 4/2010. Bom dia a todos. O Espírito de Deus me fez e o sopro do Todo-Poderoso me dá a vida. Deus abençoe a todos nós, uma boa semana e um bom trabalho. Também essa presidência quer registrar aqui a presença do senhor Maurício, que faz parte do governo municipal de Santana de Parnaíba, hoje da controladoria. Controladoria, né, Maurício? E faz parte da controladoria geral da prefeitura de Santana. Leve o nosso abraço ao prefeito Elvis. Seja bem-vindo hoje a essa casa de leis e fique à vontade, viu, Maurício? A casa aqui é sua. Instalada a sessão e inaugurada a fase do expediente, solicito ao senhor secretário que faça a leitura do expediente conforme artigo 104 do regimento interno. Mensagem número 5 de 2018, Barueri, 23 de fevereiro de 2018, senhor presidente, tenho a honra de remeter, tenho a honra de encaminhar a vossa excelência para alta apreciação desta Igreja Câmara, o anexo projeto de lei que dispõe sobre a alteração e consolidação da Lei número 2.260,
de 23 de agosto de 2013, que dispõe sobre o prêmio Professor Giz de Ouro. Trata-se de um dos eventos mais aguardados pelos dirigentes profissionais que atuam na área da educação, sendo prova do sucesso dessa iniciativa, a longevidade de sua realização e o número de professores interessados em tomar parte na premiação. Ao longo dos anos, como é notório, a propositura inicial sofreu diversas alterações de forma e conteúdo, sempre com vista exclusiva a conferir ao Giz de Ouro maior e melhor afinidade com as circunstâncias históricas vivenciadas no momento. É justamente o caso, ora, sob apreciação desta colenda Câmara. As novas edições desta premiação passam, a partir de agora, a selecionar experiências e projetos colocados sob a perspectiva dos filtros constantes do artigo 3º, estabelecidos em 9 itens objetivos e voltados ao propósito de selecionar com a maior clareza possível o destinatário da laurea. Também os valores da premiação em pecúnia estão sendo reajustados para montantes superiores aos atuais, prevendo-se que o primeiro colocado receba a importância de R$10 mil, o que revela a intenção de se levar a sério o reconhecimento do docente que fizer jus a esse reconhecimento. A medida de caráter urgente, razão pela qual solicito seja dada a ela o tratamento a que faz alusão o artigo 61, parágrafo 1º da Lei Orgânica do Município. Vale-me do ensejo para saudar cordialmente Vossa Excelência e seus nobres pares, reiterando meus protestos de apreço e distinta consideração. Rubens Fulan, Prefeito Municipal. Ao Excelentíssimo Senhor Sebastião Carlos Nascimento, digníssimo Presidente da Câmara Municipal de Barueri. Projeto de Lei número 009 de 2018, que altera e consolida as disposições relativas ao Prêmio Professor Giz de Ouro. Rubens Fulan, prefeito do município de Barueri, usando as atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal aprovou, ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º, o Prêmio Professor Giz de Ouro, instituído pela Lei número 1207, de 19 de dezembro de 2000, e suas subsequentes alterações, é aberto à concorrência dos seguintes profissionais. Inciso 1, professores de educação básica 1, PEB 1, que atuam na educação infantil, na maternal e pré-escola e nas salas de atendimento educacional especializado AEE. 2. Professores de educação básica 1, PEB 1, que atuam no ensino fundamental e na educação de jovens e adultos, EJA, e nas salas de atendimento educacional especializado AEE. 3. Professores de educação básica 2, PEB 2, que atuam do primeiro ao nono ano e na educação de jovens adultos, EJA, e nas salas de atendimento educacional especializado, AEE. Parágrafo único. As inscrições dos profissionais em apreço para a concorrência da laurea em cada ano serão automáticas. Artigo 2º. Serão julgados projetos e experiências de ensino e aprendizagem que possam ser comprovados relativos a qualquer disciplina, área do conhecimento ou conteúdo do currículo escolar previstos na legislação em vigor. Parágrafo único. As inscrições deverão ocorrer na primeira quinzena do mês de fevereiro, seguidas do início do projeto, que se encerrará em 31 de agosto. Artigo 3º. A seleção das experiências e projetos dos docentes concorrentes será realizada mediante análise dos resultados positivos e mensuráveis de aprendizagem atingidos, comprovados de acordo com os itens seguintes. 1. Contemporaneidade, criatividade, foco e comprometimento na realização da proposta e no contexto no qual foi desenvolvido. 2. Adesão discente, aplicabilidade, participação, envolvimento e inclusão. 3. Registros, comprovação da atuação docente face ao desenvolvimento do projeto por meio de relatos, fotos, filmagens e produção dos alunos durante a execução do projeto. 4. Estratégias inovadoras
demonstração de estratégias diferenciadas no que se refere à prática no desenvolvimento do projeto. 5. Educação inclusiva, desempenho comprovado com alunos que apresentam dificuldade de aprendizagem multirrepetentes e alunos com necessidades educativas especiais, flexibilização, adaptação do conteúdo. 6. Objetividade, clareza no registro de todas as etapas do projeto, bem como sua funcionalidade. 7. Acompanhamento da equipe gestora da unidade escolar, considerações dos gestores acerca da atuação docente, bem como do projeto objeto da inscrição no referido prêmio. 8. Resultados, evidência de resultados na aprendizagem obtidos por meio de dados qualificados e mensuráveis. 9. Assiduidade, comprometimento do docente por meio da frequência aferida no ano letivo. Artigo 4º. O prêmio Professor Giz de Ouro será conferido aos primeiros colocados de cada um dos segmentos da seguinte forma. 1. Aos referidos nos incisos 1 ao 3 do artigo 1º, consistindo em A. Estatueta relativas a três primeiros colocados. B. Diploma de certificação relativos aos três primeiros colocados. C. Atestado de participação para todos os inscritos. D. Premiação em pecúnia do primeiro ao terceiro colocado, conforme abaixo. Primeiro colocado, R$10.000. Segundo colocado, R$8.000. Terceiro colocado, R$5.000. Parágrafo único. Os demais sete finalistas receberão diploma de honra ao mérito. Artigo 5º. Os nomes e ou projeto dos vencedores serão divulgados pela imprensa local durante o mês de outubro de cada ano. Artigo 6º. A entrega do prêmio dar-se-á em cerimônia solene durante o mês de outubro de cada ano, em local e dia a serem comunicados oficialmente aos finalistas e divulgados a toda a comunidade pela imprensa. Artigo 7º. No caso de imagens e ou locomoção de alunos, deverá ser solicitada autorização assinada pelos pais ou responsáveis. Artigo 8º. Os materiais encaminhados e colhidos em loco não serão devolvidos ao servidor, ficando sua utilização a critério da Prefeitura Municipal de Barueri, conforme sua conveniência. Artigo 9º. A comissão de análise final, composta por profissionais da educação que não estejam diretamente vinculados com o cotidiano das escolas da rede municipal de ensino, caberá à escola dos vencedores, sendo suas decisões soberanas e irrecorríveis. Artigo único. Caberá ao secretário de educação a escolha e nomeação dos componentes da comissão através de ato próprio. Artigo 10. As despesas decorrentes com a execução desta lei correrão por conta de dotações específicas do orçamento de cada exercício. Artigo 11. Os casos omissos serão resolvidos pela comissão de análise final. Artigo 12. Esta lei poderá ser regulamentada por ato próprio da Secretaria de Educação. Artigo 13. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Artigo 14. Revoga-se as disposições em contrário, em especial a Lei nº 2260, de 23 de agosto de 2013. Prefeitura Municipal de Barueri, Rubens Furlan, Prefeito Municipal. Deu outro também? Projeto de Lei 009/2018. Altera e consolida disposições relativas ao Prêmio Professor Giz de Ouro, de autoria do prefeito Rubens Furlan. A Secretaria Legislativa extrair cópias aos vereadores e às comissões permanentes para parecer. Pois eu furei para sair. Já assino já. Mensagem número 6 de 2018, para o dia 27 de fevereiro de 2018. Senhor Presidente, tenho a honra de encaminhar a Vossa Excelência para a alta apreciação dessa Igreja Câmara o anexo projeto de lei que dispõe sobre a alteração da Lei Complementar 277, de 7 de outubro de 2011, o Estatuto dos Servidores Públicos do Município de Barueri. Na forma prevista pelo artigo 1º da propositura em análise, os professores da rede municipal de ensino passam a ter
daqui em diante uma melhor definição da questão envolvendo a carga horária semanal que lhes é permitida por lei. Mostra-se de todo conveniente, pois deixara textualmente esclarecida a regra de execução introduzida pela Lei Complementar nº 383, de 1º de dezembro de 2016, no ponto em que esse diploma permite à Secretaria de Educação regulamentar, por ato próprio, a carga suplementar de trabalho de docentes, CSTD. Como é notório, a exemplo de outras classes profissionais, também os professores fazem jus ao desempenho de seu trabalho em horários mais flexíveis e diferenciados em relação ao funcionalismo como um todo, especialmente considerando as necessidades e preenchimento da complexa grade de horário do sistema de educação do município. Como o Estatuto dos Servidores delimita a jornada dos servidores em 40 horas semanais, com previsão de 8 horas diárias, vez que fez-se invencível separar deste formato legal os docentes lotados na pasta da educação, posto que eles se sujeitam aos regramentos específicos de sua área de atuação. No tocante à alteração inserida no artigo 106 da referida Lei Complementar nº 277 de 2011, de igual importância, é o mérito de sua iniciativa. A licença gestante passa a ser benefício também direcionado às servidoras adotantes, às quais a administração municipal deverá reconhecer, aliás, conceder o mesmo tratamento legal reservado por lei às gestantes. Esse assunto já foi, inclusive, objeto de apreciação por parte do Poder Judiciário, tendo o plenário do Supremo Tribunal Federal decidido no âmbito do recurso extraordinário RE 778-889 que a legislação não pode prever prazos diferenciados para a concessão de licença de maternidade para servidoras públicas gestantes ou adotantes. Nessas condições, resta ao município acatar a orientação jurisprudencial pacificada pela Corte Suprema, implicando isso a necessidade de se promover a aludida alteração do texto legal de regência. A medida é de caráter urgente, razão pela qual solicito seja dada a ela o tratamento a que faz alusão ao artigo 61, parágrafo 1º da Lei Orgânica do Município. Vale o meu ensejo para saudar cordialmente Vossa Excelência e seus nobres pares, reiterando meus protestos de apreço e distinta consideração. Rubens Furlan, Prefeito Municipal. Ao excelentíssimo senhor Sebastião Carlos Nascimento, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Barueri. Projeto de Lei Complementar nº 003/2018, que altera dispositivos do Estatuto dos Servidores Públicos do município de Barueri. Rubens Furlan, prefeito do município de Barueri, usando as atribuições legais por lei, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e sanciona e promulga a seguinte lei complementar. Artigo 1º, o artigo 18 da Lei Complementar nº 277, de 7 de outubro de 2011, passa a vigorar acrescido de parágrafo 6º com a seguinte redação. Artigo 18, parágrafo 6º, exclui-se deste artigo o profissional do quadro de magistério que deverá se sujeitar as regras da Lei Complementar nº 383, de 1º de dezembro de 2016, inclusive quanto à carga suplementar de que tratam os artigos 23 e 24 dessa Lei Complementar. Artigo 2º, o artigo 106 da Lei Complementar nº 277, de 7 de outubro de 2011, passa a vigorar acrescido do parágrafo único com a seguinte redação. Artigo 106, parágrafo único, a licença gestante de que trata este artigo se estende à servidora que adotar ou obtiver a guarda judicial de criança, devendo o benefício ser deferido a partir da comprovação dos expedientes legais de adoção ou guarda. Artigo 3º, esta lei complementar entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Barueri, Rubens Furlan, Prefeito Municipal. Projeto de Lei Complementar número 003/2018. Altera dispositivos do Estatuto dos Servidores Públicos do município de Barueri. De autoria do prefeito Rubens Furlan, a Secretaria Legislativa extrair cópia aos vereadores e às comissões permanentes para parecer.
Ofício número 283/2018. Senhor presidente, em atenção às indicações remetidas ao Executivo Municipal pelos ofícios 44 e 45/2018, cumpre-me prestar a Vossa Excelência as informações seguintes. Primeiro, vereador Alain Miranda, indicações número 19 e 21 e 18, 22, 80, 20 81, 82, 83 e 84, 2018. Vereador Antônio de Barros, popular Barrão, indicações número 59, 60, 62, 93, 94 e 95 e também a 61 de 2018. Vereador Antônio Valdo Rios Gomes, o popular Cascata, indicações número 27, número 8, número 12 de 2018. Vereador Luiz, Fábio Luiz da Silva Hormes, popular Fabião, indicações número 30, 31, 32, 33, 34, 101, 102, 103 e 104 e 100 de 2018. Flabem Lima da Silva, popular Fabinho do Imperial, indicações número 74 e 14 de 2018. Vereador Jânio Gonçalves de Oliveira, popular Jânio do Imperial, indicação número 53, 65 e 66 de 2018. Vereador José de Mello, indicações número 75, 76, 79, 78 e 77 de 2018. Vereador José Francisco de Lima, popular Zé Baiano, indicações número 6, 7, 10, 11, 13 e 92, 90, 91 e 77 de 2018. Vereador Robertinho, José Roberto Mendonça, popular Robertinho, indicações número 26, 96, 99, 24, 23, 97, 89, 98 e 25 de 2018. Vereador Luiz Fernando da Silva, popular Luiz Supermercado Silva, indicações número 28, 29, 110 e 111. Vereador Luiz Vicente da Silva, popular Luizinho do Camargo, indicações número 63, 64, 46 e 47 de 2018. Vereador Ornedo Neves Souza, indicações número 35, 36, 37, 38, 39, 67, 69, 72, 73 e 68 de 2018. Vereador Pedro Francisco de Amorim Neto, popular Neto Amorim, indicações número 54, 57, 58, 105, 106, 107, 108, 56, 55 e 112 de 2018. Vereador Rafael Valério de Carvalho, popular Rafa Gente da Gente, indicações números 87, número 3, número 85, 109, número 1, número 2, número 4, número 5, número 86 e 88. Vereador Reinaldo Campos, indicações número 41, 45, 44, 43 e 42 de 2018. Vereador Sérgio Baganha, indicações número 15, 16, 17 de 2018. Vereador Simvaldo Aparecido Gomes Macedo, popular Silvio Macedo, indicações número 9, 40, 70 e 71. Vereador Wilson Zufa, indicações número 47, aliás, 49, 51, 52, 48 e 50 de 2018. Vale-me do ensejo para reiterar, Vossa Excelência, os elevados protestos de estima e consideração. Rubens Furlan, prefeito municipal, ao excelentíssimo senhor Sebastião Carlos Nascimento, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Barueri. Ofício número 292/2018, Barueri, 26 de fevereiro de 2018. Senhor presidente, em atenção às indicações emitidas ao Executivo Municipal pelo ofício número 46/2017, cumpro-me prestar a Vossas Excelência, as informações seguintes. Vereador Alain Miranda, indicações número 144, 150, 115 e 117. Vereador Antônio de Barros, popular Barrão, indicações número 124 e 123. Vereador Antônio Valdo Rios Gomes, popular Cascata, indicações número 137, 113 e 114. Vereador Fábio Luiz da Silva Hormes, popular Fabião, indicações número 126, 127, 125, 128 e 156. Vereador Francisco dos Reis Vilela, indicação número 138/2018. Vereador José de Mello, indicações número 151, 154, 155. Vereador José Francisco de Lima, popular Zé Baiano, indicações número 134 a 136/2018. Vereador Luiz Fernando da Silva, popular Luiz Supermercado Silva, indicações número 158 a 161 e 172. Luiz Vicente da Silva, popular Luizinho do Camargo, indicações número 171, 170, 167, 168 e 169/2018. Vereador Ornedo Neves, indicação número 129, 130 a 133/2018. Vereador Pedro Francisco de Amorim Neto, popular Neto Amorim, indicações número 145, 146 e 148 e 147/2018. Vereador Rafael Valério de Carvalho, popular Rafa Gente da Gente, indicações número 118 a 120, 121 e 122.
Vereador Reinaldo Campos, indicação número 157. Vereador Simvaldo Aparecido Gomes Macedo, popular Silvio Macedo, indicações número 149/2018. Vereador Sebastião Carlos Nascimento, popular Carlinhos do Açougue, indicações número 139, 140, 142 e 143, 141. Vereador Wilson Zufa, indicações número 164, 165, 162, 163, 166. Vale-me do ensejo para saudar, Vossa Excelência, os elevados protestos e estima consideração. Rubens Furlan, prefeito municipal, excelentíssimo senhor Sebastião Carlos Nascimento, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Barueri. Ofício número 621, da Secretaria de Assistência e Desenvolvimento Social, Barueri, 28 de fevereiro de 2018. Em atenção ao ofício em epígrafe, informo que a indicação número 156/2018, informo que no mês de março o Parque da Maturidade, por meio de sua equipe, estará chamando 150 idosos constante da lista de espera. Ademais, essa secretaria está se organizando para executar serviços voltados à pessoa idosa nos diversos bairros da cidade, nos equipamentos disponíveis, tais como CRAS e centros comunitários. Desta forma, entendo, SMJ, que a indicação de Vossa Excelência está sendo atendida dentro das nossas possibilidades. Sem mais, por um momento, atenciosamente, doutora Adriana da Silveira Bueno Molina, secretária de Assistência e Desenvolvimento Social, ao ilustríssimo senhor Fábio Luiz da Silva Hormes, vereador Fabião. Ofício número 142/2018 da Secretaria de Saúde, Barueri, 22 de fevereiro de 2018, ao excelentíssimo senhor vereador José de Melo. Prezado vereador, em atenção à indicação número 2212/2017, que dispõe sobre construir um centro ortopédico com toda a estrutura necessária, recebida nesta secretaria, informamos a Vossa Senhoria que o ambulatório de especialidade tem 5 médicos ortopedistas e oferece 2.200 vagas mensais. Na oportunidade, reitero votos de estima e consideração. Atenciosamente, Raquel Ferreira Fulli, chefe de gabinete da Secretaria de Saúde. Ofício número 348/2018 da Secretaria de Segurança e Mobilidade Urbana, Barueri, 2 de março de 2018, ao senhor vereador Luiz Vicente da Silva, popular Luizinho do Camargo. Comunico a Vossa Senhoria, em resposta à indicação número 170/2018, que já existe projeto em andamento para implantação de conjunto semafórico, conforme descrito no relatório em anexo parte 342/2018. Atenciosamente, Regina Esther Mesquita de Oliveira e Silva, secretária de Segurança e Mobilidade Urbana. Indicação número 360, aliás, ofício número 360/2018, da Secretaria da Mulher, Barueri, 2 de março de 2018, referente à indicação número 122/2018. Prezado vereador, em resposta à indicação supracitada, encaminhada ao chefe do Poder Executivo, de autoria de Vossa Excelência, encaminho cópia do memorial número 31/2018, SM, encaminhando pela gestão de esportes para a Secretaria, a qual acolho e ratifico em todos os termos. Por fim, esta secretaria está à disposição para quaisquer outros esclarecimentos que se fizerem necessário, bem como informando que a modalidade hora pleiteada será inserida na grade conforme a demanda e profissional disponível, zelando sempre pelo bom e fiel atendimento aliado à qualidade e segurança na prestação dos serviços públicos ofertados. Renovo os meus votos de estima e consideração. Giane Cristina de Souza, secretária da Mulher. Ao excelentíssimo senhor vereador, segundo secretário, Rafael Valério de Carvalho, popular Rafa Gente da Gente. Comissão de Justiça e Redação, parecer número 5/2018. Esse colegiado reunido apreciando o projeto de lei número 5 de autoria do vereador Wilson Zufa Júnior, que dispõe sobre institui o programa de incentivo ao exercício da atividade de cuidador de idosos no âmbito do município de Barueri e da outras providências, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo, por não haver óbice de ordem constitucional, legal, jurídico ou regimental que impeçam a livre tramitação do presente diploma. Aprovado o parecer do relator favorável à propositura.
Plenário, vereador registrado Lemer, 5 de março de 2018. Vereador presidente Simvaldo Aparecido Gomes Macedo, popular Silvio Macedo. Vereador vice-presidente Flabem Lima da Silva, popular Fabinho do Imperial. E Rodrigues Marques de Figueiredo, popular Rodrigo Rodrigues. Ofício 283/18, de autoria do senhor prefeito Rubens Furlan. Ofício 292/2018, de autoria do prefeito Rubens Furlan. Ofício 621/2018. De autoria, doutora Adriana da Silveira, da Secretaria de Assistência e Desenvolvimento Social. Ofício 142/2018, da chefe de gabinete da Secretaria de Saúde, Raquel Ferreira. Ofício 348/2018. De autoria de Regina Ester, secretária de Segurança e Mobilidade Urbana. Ofício 360/2018. De autoria de Giane Cristina, da Secretaria da Mulher. Todos, a Secretaria Legislativa extrair cópia ao vereador autor da propositura. Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social, parecer número 2/2018. Esse colegiado reunido após apresentando o projeto de lei número 5/2018, de autoria do vereador Wilson Zulfa Júnior, que dispõe sobre instituir o programa de incentivo ao exercício de atividade de cuidador de idosos no âmbito do município de Bari e das outras providências, deliberou emitir parecer favorável mesmo por não haver óbices de ordem constitucional, legal, jurídico ou regimental que impeçam a livre tramitação do presente diploma legal. Aprovado o parecer do relator, favorável à proposição. Plenário, vereador Orgis Salles Demers, 5 de março de 2018. Vereador presidente Rodrigues Marques de Figueiredo, popular Rodrigo Rodrigues. Vereador vice-presidente Flabem Lima da Silva, popular Fabinho do Imperial. E relator Pedro Francisco de Amorim Neto, popular Neto Amorim. Comissão de Justiça e Redação, parecer número 6/2018. Esse colegiado reunido apresentando o projeto de lei número 6/2018, de autoria do vereador Alain Miranda, que dispõe sobre a denominação oficial da maternal que especifica maternal geral da Camilo dos Santos. Deliberou emitir parecer favorável mesmo por não haver óbices de ordem constitucional, legal, jurídico ou regimental que impeçam a livre tramitação do presente diploma legal. Aprovado o parecer do relator favorável à propositura. Plenário, vereador Agir Salas Demers, 5 de março de 2018. Vereador presidente Simvaldo Aparecido Gomes Macedo, popular Silvio Macedo. Vice-presidente Flabem Lima da Silva, popular Fabinho do Imperial. E relator Rodrigues Marques de Figueiredo, popular Rodrigo Rodrigues. Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social. Parecer número 3/2018. Este colegiado reunido apreciando o projeto de lei número 6/2018. De autoria do vereador Alain Miranda, que dispõe sobre a denominação oficial da maternal que especifica maternal geral da Camilo dos Santos, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo por não haver óbice de ordem constitucional, legal, jurídico ou regimental que impeçam a livre tramitação do presente diploma legal. Aprovado o parecer do relator favorável à proposição. Plenário, vereador Agir Salles Nemer, 5 de março de 2018. Vereador presidente Rodrigues Marques de Figueiredo, popular Rodrigo Rodrigues. Flabem Lima da Silva, o vice-presidente, o popular Fabinho do Imperial. E relator Pedro Francisco de Amorim Neto, popular Neto Amorim. Comissão de Justiça e Redação, parecer número 7/2018. Esse colegiado reunido, apreciando o projeto de lei número 7, de autoria do vereador Wilson Zulfa Júnior, que dispõe sobre instituir diretrizes para o síndrome alcoólica fetal, SAF, e da outras providências.
deliberou emitir parecer favorável ao mesmo por não haver óbice de ordem constitucional, legal, jurídico ou regimental que impeçam a livre tramitação do presente diploma legal. Aprovado o parecer do relator favorável à proposição. Plenário, vereador, agência de número 5 de março de 2018. Vereador presidente, Sinvaldo Aparecido Gomes Macedo, popular Silvio Macedo. Vice-presidente, Flabem Lima da Silva, popular Fabinho do Imperial. E relator, Rodrigues Marques Figueiredo, popular Rodrigo Rodrigues. Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social, parecer número 4 de 2018. Esse colegiado reunido, apreciando o projeto de lei número 7 de 2018, de autoria do vereador Wilson Zufa Júnior, que dispõe sobre instituir diretrizes para a Síndrome Alcoólica Fetal, SAF, e da outras providências, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo por não haver óbice de ordem constitucional, legal, jurídico ou regimental que impeçam a livre tramitação do presente diploma legal. Aprovado o parecer do relator favorável à propositura. Plenário, vereador Agis Salim, 5 de março de 2018. Vereador presidente Rodrigues Marques Figueiredo, popular Rodrigo Rodrigues. Vice-presidente Flabem Lima da Silva, popular Fabinho Imperial. Relator Pedro Francisco de Amorim Neto, popular Neto Amorim. Aqui está os pareceres. Parecer 005/2018 da Comissão de Justiça e Redação. Parecer 002/2018 da Comissão de Educação e Assistência Social. Parecer 006/2018 da Comissão de Justiça e Redação. Parecer 003/2018 da Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social. Parecer 007/2018 da Comissão de Justiça e Redação. Parecer 004/2018 da Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social. Todos parecerem favoráveis. A Secretaria Legislativa anexar o parecer ao projeto de origem. Indicação número 241/2018 que dispõe sobre policiamento ostensível na Estradas das Nações, na Vila Iracema, neste município. Indicação número 248/2018, que dispõe sobre policiamento ostensivo nas proximidades da Avenida Henrique Alves Baptista, próximo ao número 2245, Jardim Belval, neste município. Todas de autoria do vereador Sebastião Carlos Nascimento, popular Carlinhos do Açougue. Indicação número 243... de 2018, que dispõe sobre reforma da praça na rua Ilha Bela, no Jardim Maria Cristina. Indicação número 244/2018, que dispõe sobre recapeamento asfáltico da rua Dionísio de Souza Ramos, no Engenho Novo. Todas de autoria do nobre vereador Luiz Fernando da Silva, popular Luiz Supermercado Silva. Indicação número 245/2018, que dispõe sobre instalação de iluminação pública, de autoria do vereador Flabem Lima da Silva, popular Fabinho Imperial. Indicação número 246/2018, que dispõe sobre asfaltamento da viela Aracaju, de autoria do nobre vereador Francisco dos Reis Vilela, popular Chico Vilela. Indicação número 247/2018, que dispõe sobre construção de estacionamento em frente ao campo de terra da rua Jambeiro, número 30, no Parque Viana, nesse município. Indicação 248/2017, aliás, indicação 248/2018, que dispõe sobre instalação de playground dentro do conjunto habitacional da Aníbal Correia, número 1725, no Parque Viana, neste município. Indicação 249/2018, que dispõe sobre reforma em boca de lobo existente em frente ao conjunto habitacional da Aníbal Correia, número 1725, no Parque Viana. Todas de autoria do nobre vereador Sérgio Baganha. Indicação número 250/2018, que dispõe sobre recapeamento asfáltico na rua Antônio Pereira Terneiro. Também a indicação 251/2018, que dispõe sobre construção de passarela na Estrada dos Romeiros, nas proximidades da MF Professora Elizabeth Parminonde Romeiro. Todas de autoria do vereador Luiz Fernando da Silva, popular Luiz Supermercado Silva. Indicação número 252/2018, que dispõe sobre reforma geral de quadra de esportes do Jardim San Diego. Indicação número 253/2018, que dispõe sobre reforma de escadão no Jardim Tupã. Indicação 254/2018, que dispõe sobre reforma geral da quadra de esportes no Parque Viana.
Indicação 255/2018, que dispõe sobre troca de ponto de ônibus no Jardim San Diego. Indicação número 256/2018, que dispõe sobre reforma de banheiro Odone Alves do Nascimento no Jardim San Diego. Todas de autoria do novo vereador Ornedo Neves de Souza. Indicação número 257/2018, que dispõe sobre implantação da rede de esgoto e galeria de águas pluviais. Indicação 258/2018, que dispõe sobre recapeamento asfáltico. Indicação número 259/2018, que dispõe sobre reforma de calçada pública. Todas de autoria do novo vereador Flabem Lima da Silva, popular Fabinho do Imperial. Indicação número 260/2018, que dispõe sobre limpeza e manutenção de viela. Indicação 261/2018, que dispõe sobre limpeza e manutenção de viela. Todas de autoria do novo vereador Barrão. Indicação número 263/2018, que dispõe sobre troca de iluminação pública. De autoria do novo vereador Flabem Lima da Silva, popular Fabinho do Imperial. Indicação número 262/2018, que dispõe sobre reforma e colocação de corrimão no escadão da Avenida Capitão Francisco César, em frente ao número 1194, na Vila Engenho Novo. De autoria do vereador Luiz Fernando da Silva, popular Luiz do Supermercado Silva. Indicação número 264/2018, que dispõe sobre construção de praça pública localizada na Estrada Velha de Itapevi, no Jardim Tupã. Indicação número 265/2018, que dispõe sobre pavimentação asfáltica nas ruas do bairro Jardim São Luís. Indicação número 266/2018, que dispõe sobre construção de muro de contenção de barranco localizado no canal do Panamá, Jardim Regina Alice. Indicação número 267/2018, que dispõe sobre instalação de aparelhos de academia ao ar livre localizado na rua Butantã, bairro Vila São Miguel Barroca. Indicação número 268/2018, que dispõe sobre o uso de espaços públicos de publicidade para campanhas educativas contra atos de violência contra a mulher no município de Bariri. Todas de autoria do novo vereador Alain Miranda. Indicação número 269/2018, que dispõe sobre a criação de um app, aplicativo para smartphones, onde os moradores da cidade possam marcar suas consultas e exames através dele. Indicação número 270/2018, que dispõe sobre a realização de visitas periódicas pela Guarda Municipal na residência de mulheres em situação de violência doméstica. Indicação número 271/2018, que dispõe sobre a instalação de um semáforo na rotatória que está entre a Avenida Guilherme Perereca Guglielmo e a Avenida Arnaldo Rodrigues Bittencourt, em frente ao posto Alê. Indicação 272/2018, que dispõe sobre a interdição aos domingos e feriados da Avenida João Vila Lobo Quero para realização de atividades esportivas no local. Todas de autoria do novo vereador Reinaldo Campos. Indicação número 273/2018, que dispõe sobre construção de um centro de esporte e lazer para a rua Diogo Antônio Feijó, no Parque Imperial. Indicação número 274/2018, que dispõe sobre confecção e instalação de busto em homenagem ao evangelista Billy Graham. Indicação número 275/2018, que dispõe sobre instalação de grade de proteção na ponte que liga o Jardim São Vicente de Paula ao bairro Santa Cecília. Indicação número 276, que dispõe sobre construção de galeria de rede de esgoto e águas pluviais na rua Araras com a rua Atenas, número 189, no Jardim Califórnia. Indicação número 277/2018, que dispõe sobre implantação de câmera de monitoramento nas proximidades da EMEI João Evangelista de Oliveira. Todas de autoria do novo vereador Rafael Valério de Carvalho, popular Rafa Gente da Gente. Indicação número 278/2018, que dispõe sobre instalação de ponto de ônibus
e abrigo na Rua Duarte da Costa, altura no número 600, no bairro Jardim Imperial, bairro Parque Imperial. Indicação número 279/18, que dispõe sobre contratação de mais médicos psiquiatras para atendimento no município. Indicação número 280/18, que dispõe sobre construção de centro esportivo no bairro Jardim Regina Alice. Indicação número 281/18, que dispõe sobre convênios com hospitais particulares para atender aos munícipes em caso de remoção quando não há vaga no município. Todas de autoria do nobre vereador José de Melo. Indicação número 282/18, que dispõe sobre abertura de rua com toda a infraestrutura necessária. De autoria do nobre vereador Simvaldo Aparecido Gomes Macedo, popular Silvio Macedo. Indicação número 283/2018, que dispõe sobre equipar praças, complexos esportivos e logradouros públicos com mobiliário urbano adaptado às pessoas com deficiência neste município. Indicação 284/2018, que dispõe sobre construção de boca de lobo na rua Doutor Renato de Barros, na altura do número 238, Engenho Novo, neste município. Indicação 285/2018, que dispõe sobre reforma e manutenção de área de lazer na estrada dos Pinheiros, número 95, no Parque Viana, nesse município. Todas de autoria do novo vereador Wilson Zufa. Indicação 286/2018, que expõe sobre a criação do núcleo de treinamento de profissões digitais para jovens do município, de autoria do vereador Fabião. Indicação número 287/2018, que expõe sobre construção de muro de arrimo na rua Canal de Suez, no sem número, Jardim Paraíso, neste município, de autoria do Fabião. Indicação número 288/2018, que expõe sobre recapeamento da rua Ângela Mirella em toda a sua extensão, no bairro Jardim Barueri, neste município, de autoria do vereador Fabião. Indicação número 289/2018, que expõe sobre recapeamento da rua Castorino Pedro dos Santos em toda a sua extensão, no bairro Jardim Belval, neste município, de autoria do vereador Fabião. Indicação número 290/2018, que expõe sobre recapeamento da rua Nestor de Camargo em toda a sua extensão, no bairro Jardim Barueri, neste município, de autoria do vereador Fabião. Indicação número 291/2018, que expõe sobre regularização de estacionamento na Avenida Cachoeira com placas de dias pares e ímpares para estacionar, de autoria do vereador Chico Vilela. Indicação número 292/2018, que expõe sobre demarcar solo para o uso exclusivo do transporte escolar da EMEI Rogério Lopes Recarei, de autoria do vereador Luizinho Camargo. Indicação número 293/2018, que expõe sobre manutenção no piso da EMEI Rogério Lopes, de autoria do vereador Luizinho do Camargo. Indicação 294/2018, que expõe sobre pintura do piso do refeitório da EMEI Rogério Lopes, de autoria do vereador Luizinho do Camargo. Indicação número 295/2018, que expõe sobre manutenção de calçada na Avenida Marginal Direita, de autoria do vereador Luizinho do Camargo. Indicação número 296/2018, que expõe sobre trocar grama no parque de recreação da EMEI Rogério Lopes, de autoria do vereador Luizinho do Camargo. Indicação número 297/2018, que expõe sobre realizar estudos referentes à disponibilização de estágios na rede municipal de saúde neste município. Senhor presidente, digo ao senhor chefe do executivo, digne-se a sua excelência interceder junto à secretaria competente quanto à possibilidade de realizar estudos referentes à disponibilização de estágios na rede municipal de saúde neste município. De autoria do vereador Neto Amorim. Justificativa. Justifica a presente propositura, considerando o fato de que foi procurado por munícipes, pacientes, servidores e estudantes da área da saúde, que solicitam esse benefício, uma vez que a possibilidade de estágio será uma das etapas mais significativas para a formação dos futuros profissionais e que, se atendido, e muito irá beneficiar toda a sociedade. Indicação número 298/2018, que expõe sobre recapeamento asfáltico em toda a extensão da rua Potirandaba,
no Jardim Gabriela, de autoria do vereador Neto Amorim. Indicação número 299/2018, que dispõe sobre a implantação de lâmpadas de LED na iluminação pública de todas as vias do Vale do Sol, de autoria do vereador Neto Amorim. Indicação número 300/2018, que dispõe sobre ampliação da sinalização viária do Parque Esmeralda, de autoria do vereador Neto Amorim. Indicação número 301/2018, que dispõe sobre recapeamento de pavimentação asfáltica na rua Silene, de autoria do vereador Barrão. Indicação número 302/2018, que dispõe sobre construção de um escadão, de autoria do vereador José Francisco de Lima. José Baiano. Vou ler essas mensagens depois aqui. Indicação 241/242/2018, vereador Carlinhos do Açougue. Indicação 243/244/2018, do vereador Luiz do Supermercado Silva. Indicação 245/2018, do vereador Fabinho do Imperial. Indicação 246/18, do vereador Chico Vilela. Indicação 247/249/2018, do vereador Sérgio Baganha. Indicação 250/251/2018, do vereador Luiz do Supermercado Silva. Indicação 252/256/2018, do vereador Ornedo Neves. Indicação 257/259/2018, do vereador Fabinho do Imperial. Indicação 260/261/2018, do vereador Barrão. Indicação 263/2018, do vereador Fabinho do Imperial. Indicação 262/18, do vereador Luiz do Supermercado Silva. Indicação 264/268/2018, do vereador Alan Miranda. Indicação 269/272/2018, do vereador Reinaldo Campos. Indicação 273/277/2018, do vereador Rafa Gente da Gente. Indicação 278/281/2018, do vereador José de Melo. Indicação 282/2018, do vereador Silvio Macedo. Indicação 283/285/2018, do vereador Wilson Zufa. Indicação 286/290/2018, do vereador Fabião. Indicação 291/2018, do vereador Chico Vilela. Indicação 292/296/2018, do vereador Luizinho do Camargo. Indicação 297/300/2018, do vereador Neto Amorim. Indicação 301/2018, do vereador Barrão. Indicação 302/2018, do vereador
Zé Baiano, todas as indicações à Secretaria Legislativa para providenciar conforme pede a propositura. Nesse momento, nós vamos suspender por 10 minutinhos, só para nós ir ao hall aqui da Câmara Municipal, para nós abrir ali a exposição da Câmara Municipal de Barueri de documentos que vai além da função essencial, a qual eu convido os senhores vereadores para que possamos lá 10 minutinhos, rapidinho, só para nós cumprir lá, para nós abrir essa exposição, a qual eu convido o público também que quiser participar. Tem muitas fotos dos tempos antigos aí, né? Até vereador Zé de Melo está lá nessa foto em 91, está lá alguns vereadores, até o presidente Michel Temer esteve por aqui nessas épocas, né? Está lá nessa exposição. Qual convido os senhores vereadores para que possamos, 10 minutinhos, estar indo lá fazer, inaugurar essa exposição.
senhores vereadores para que possam retornar, para que possamos dar continuidade. Ofício número 10/2018, a Câmara Municipal de Bariri, vereador Antônio de Barros. Digníssimo senhor, em resposta ao ofício número 1694/2017, indicações número 1598, 1623 de 2017, informamos que, conforme vistoria no local, consta que foi executado prolongamento da rede de esgoto em toda a extensão da Rua São Geraldo, Jardim San Diego. Renovamos nossos protestos de elevada estima e distinta consideração, nos colocando desde já à disposição para quaisquer esclarecimentos que se fazem necessários. Atenciosamente, Valdinei Custódio dos Santos, gerente de visão, polo de manutenção de esgoto. Ofício número 18/2018, a Câmara Municipal de Bariri, vereador Rafael Valério Carvalho. Digníssimo senhor, em resposta ao ofício número 2120/2017, em indicação número 1986/2017, informamos que, conforme vistoria do local, constatamos que já existe rede coletora de esgoto em toda a extensão da rua Duque do Porto, no bairro Vila do Conde. Os moradores solicitam a implantação de galeria de águas pluviais de responsabilidade da Prefeitura Municipal. Renovamos nossos protestos de elevada estima e distinta consideração, nos colocando desde já à disposição para quaisquer esclarecimentos que se fizerem necessários. Atenciosamente, Valdinei Custódio dos Santos, gerente de divisão, polo de manutenção de esgoto da Sabesp. Ofício 010/2018, gerente de divisão Valdinei Custódio, polo de manutenção de esgoto da Sabesp. Ofício 018/2018, gerente de divisão Valdinei Custódio dos Santos, polo de manutenção e esgoto da Sabesp. A Secretaria Legislativa extrair cópia ao vereador autor da propositura. Encerrada a fase do expediente, passo à ordem do dia para serem discutidas e deliberadas matérias organizadas em pauta. Solicito ao senhor secretário que faça a chamada dos senhores vereadores. Vereador Alain Miranda, vereador Barrão, vereador Cascata.